O que há em mim é sobretudo cansaço. Não disto nem daquilo, nem sequer de tudo ou de nada. Cansaço assim mesmo, ele mesmo, cansaço. A sutileza das sensações inúteis, as paixões violentas por coisa nenhuma, os amores intensos por o suposto em alguém, essas coisas todas. Essas é que falta nelas eternamente. Tudo isso faz um cansaço. Este cansaço. Cansaço. Há sem dúvida quem ame o infinito. Há sem dúvida quem deseja o impossível. Há sem dúvida quem não queira nada. Três tipos de idealistas e eu nenhum deles. Porque eu amo infinitamente o finito. Porque eu desejo impossivelmente o possível. Porque eu quero tudo, ou um pouco mais, se puder ser. Ou até se não puder ser. E o resultado? Para eles a vida vivida ou sonhada. Para eles o sonho sonhado ou vivido. Para eles a média entre tudo e nada. Isto é, isto. Para mim só um grande, um profundo. E ah, com que felicidade infecundo cansaço, um supremíssimo cansaço, íssimo, íssimo, íssimo cansaço. Vivem em nós inúmeros. Se penso ou sinto, ignoro. Quem é que pensa ou sente? Sou somente o lugar onde se sente ou pensa. Tenho mais almas que uma. Há mais eus do que eu mesmo. Existo, todavia, indiferente a todos. Faço-os calar, eu falo. Os impulsos cruzados do que sinto ou não sinto disputam em quem sou. Ignoro-os, nada ditam. A quem me sei, eu escrevo. Não basta abrir a janela para ver os campos e o rio. Não é bastante não ser cego para ver as árvores e as flores. É preciso também não ter filosofia nenhuma. Com filosofia não há árvores. Há ideias. Há só cada um de nós como uma cave. Há só uma janela fechada e todo o mundo lá fora. E um sonho do que se poderia ver se a janela se abrisse, que nunca é o que se vê quando se abre a janela.
tanto sentimento que é frequente persuadir-me de que sou sentimental. Mas reconheço, ao medir-me, que tudo isso é pensamento, que não senti afinal. Temos, todos que vivemos, uma vida que é vivida e outra vida que é pensada. E a única vida que temos é essa que é dividida entre a verdadeira e a errada. Qual, porém, é a verdadeira e qual é a errada, ninguém nos saberá explicar. E vivemos de maneira que a vida que a gente tem é a vida que tem que pensar. We'll be right back.